Boa noite. Obrigado pela presença de vocês. Estamos iniciando mais uma sessão científica mensal do Sinal Centro de Estudo. Teremos hoje é, uma palestra sobre desafios no de um tratamento do paciente idoso com comorbidades e fratura do, do, do fêmur principal. Passo então a palavra agora para o nosso diretor-geral, doutor João Pantos, para apresentar para os participantes. Obrigado, Flávio. Queria dar boas vindas a todos ao Centro de Estudos aqui do Estar e aqueles que estão distantes. É um prazer e uma honra estar aqui com vocês. Esse tema tão importante, tão comum na nossa prática, né? Que envolve muito a multidisciplinaridade, que vai ser bem exemplificado aqui na discussão de casos. É, queria é, pedir a todos que tivessem uso de celular que por favor colocassem eles no Vibracall e é, aqueles que estão assistindo à distância quiserem fazer perguntas que serão respondidas ao final das palestras, que pudessem colocar no chat ou no Q&A, no programa é, do Zoom, por favor. Tá? Eu passo a palavra à doutora Verônica Viana, que vai introduzir uh, os palestrantes. Doutora Verônica, coordenadora de ortopedia da Regional Zona Sul. É, boa noite a todos que estão aqui, que estão online. É, agradecer é, ao, ao Flávio, à Olga e ao Pantoja esse convite da ortopedia está participando da sessão geral da, do Hospital Copestar. É, o convite foi de meio que de última hora e eu queria agradecer imensamente aos, aos palestrantes e, e debatedores que estão aqui para participar desse tema que é tão é, pertinente, atual e que sempre motivo de grande debate. Né, é, participando da gente, com a, do debate aqui com a gente vão estar a doutora Paula Espírito que é chefe da emergência aqui do, do Star, o doutor Saulo que também é, atua aqui na, aqui no Copador como na, na UTI, o doutor Jorge Penedo doutor Lucas Maia ortopedistas colegas é, o doutor Marco Bernardo é, e o doutor Afonso Zucliani, o doutor Marco Bernardo, ortopedista, o doutor Afonso, anestesiologista da nossa equipe, e acho que eu não esqueci de ninguém. É, a gente vai ter uma dinâmica que vai ser a seguinte: o doutor Marco Bernardo, que é especialista em cirurgia do quadril, vai abordar rapidamente o que a gente tem de moderno na técnica cirúrgica. Do tratamento dessas fraturas. E o dr Afonso Zugliani também vai, vai pontuar alguns fatos e algumas é, peculiaridades das técnicas de anestesiologia para esse grupo em especial de pacientes. Depois, o dr Rodrigo Buxman, é, é médico geriatra aqui também do, da casa é, e do INTO, vai apresentar casos que vão servir para a discussão. É, dos debatedores e também do público que quiser fazer perguntas. Dr. Marco. Bom, espero que todos estejam me escutando. Obrigado aos, aos presentes e aos que estão assistindo a gente de casa. A gente vai falar um pouco sobre um tema que o ortopedista tem se deparado cada vez mais, que é o paciente com uma fratura do fêmur proximal, que para a gente é um, um, uma patologia tratamento eminentemente Urgente, né? E com que apresenta comorbidades que, de certa forma, preocupam quanto a, quanto a cirurgia, né? Então, é, é todo mundo sabe que é para tudo: fêmur proximal é um marco na vida do, do paciente. A maior parte desses pacientes vai ter uma perda da capacidade física depois desse evento. Mais de 50% dos pacientes que não usavam uma muleta vão passar a usar uma muleta, os que já usavam. O andador, provavelmente vão ter que usar a cadeira de rodas, então é, é, um, é um marco para o paciente e para a família também, que vai ter que separar se com, com algumas dificuldades no convívio. Né? É a principal causa de morte no idoso depois de uma queda. Né? A gente sempre pensa um traumatismo craniano, mesmo no paciente com anticoagulado, mas a fratura do colo do fêmur, ela é, do texto proximal do fêmur, é a principal causa de morte nesse, nesse, nesse idoso. É responsável por um número muito grande de internações, essa é uma estatística na América do Norte: 340 mil internações, com um custo de 2,9 bilhões que vem crescendo. A mortalidade é uma mortalidade extremamente alta: 10% nos 30 primeiros dias, e quase um terço desses pacientes não passam no primeiro ano após a, a fratura, por mais que eles tenham sido bem tratados. Né? Isso é preocupante, levando em consideração que a população vem envelhecendo e o número de pacientes idosos vem crescendo, vem crescendo muito. O que é consenso no tratamento é, desses pacientes é que o tratamento é cirúrgico. Isso é fato. Né? É, até aí não existe nenhuma discussão. Né? A, a controvérsia existe é, no momento em que você vai tratar esse paciente, quando que você vai submeter esse paciente a um procedimento cirúrgico. Essa é a controvérsia. Né? Existem alguns estudos que propõem um tratamento ultra rápido, com menos de 12 horas. A maior parte dos estudos propõe que o paciente seja tratado e estabilizado nas primeiras 24, 48 horas alguns poucos estudos 36 horas e outros estudos não indicam diferença no momento do tratamento, né? Então a pergunta que, que para no ar é quando que é justificável você retardar um procedimento cirúrgico que vai acabar com a dor do paciente, permitir a mobilização do paciente tirar o paciente do leito com a intenção de otimizar a parte clínica do paciente. As razões para o atraso da cirurgia são várias e a maior parte dos estudos, é, concorda que essas três principais, essas quatro principais causas são as causas que retardam o paciente aí para o centro cirúrgico. Então, uma condição pulmonar crônica, é um paciente anticoagulado, um paciente portador de arritmia e um paciente portador de infecção pulmonar. É, esse trabalho é um trabalho multicêntrico da Espanha com uma casuística muito grande e ele também fala de alguns problemas operacionais, né? sala de cirurgia e aguardar o risco cirúrgico para procedimento cirúrgico. São coisas que acontecem aqui às vezes. Bom, antes a gente tinha isso, né? Quando a gente, quando a gente entrou, bom enfim, faz algum tempo já, mas na, na ortopedia a gente tinha um princípio de tratamento anatômico das fraturas, a gente juntava as fraturas como se fossem quebra-cabeças, né? Então, desvascular, desvascularizava os fragmentos, juntava todos, fixava todos os fragmentos, isso aumentava o tempo da cirurgia, aumentava o sangramento, né, aumentava o número de complicações. Né. Hoje o que a gente tem é basicamente isso: a maior parte dos tratamentos é terço proximal do fêmur, são feitos de forma minimamente invasiva. Né. Então, são, são incisões pequenas, com pouco sangramento. Né. A gente usa muito o fluoroscópio para poder fazer os procedimentos, mas o que a gente tem hoje é isso: a gente consegue colocar um implante desse tipo. Com pequenos acessos como esse. Isso diminui muito o risco de complicação do paciente e o sangramento também. Então, algumas diretrizes que existiam para a liberação do paciente, para cirurgia de antes, hoje tem que contemplar esse tipo de procedimento, um procedimento diferente do que era feito antigamente. Tá? Então, o tratamento cirúrgico, hoje em dia, é feito é... discriminado para cada tipo de fratura. Quando a gente fala fratura do terço proximal do fêmur, a gente engloba. A fratura do colo do fêmur e a fratura transtrocanteriana, que são tratamentos é, que podem ser muito diferentes. É, e a maior parte dos trabalhos que avaliam a fratura do terço proximal do fêmur colocam essas fraturas dentro do mesmo saco. E isso dificulta um pouco a avaliação. Então, essa fratura mais aqui à nossa esquerda é uma fratura do colo do fêmur que foi fixada com três parafusos canulados. Então, isso é feito com um acesso pequeno à lateral da coxa, com muito pouco sangramento. É, com muito pouco tempo cirúrgico. Né? A fratura do meio já é uma fratura transtrocanteriana que já é fixada com acesso cirúrgico um pouco maior, um pouco mais de tempo cirúrgico. E a fratura da ponta é a fratura que foi tratada com uma artroplastia de quadril, que é um tratamento com uma invasividade um pouco maior. Então, quando a gente pensa em submeter o paciente a um procedimento cirúrgico e pede a liberação do clínico e do anestesista para esse procedimento, a gente leva em conta a dimensão do, do tratamento cirúrgico. Né? A gente tem pelo guideline da Associação Americana de, de Ortopedistas que o ideal seria operar esse paciente nas primeiras 48 horas. A partir daí, o risco de mortalidade aumenta muito. Né? O guideline de 2020 da Associação Americana de Anestesiologia já indica que esse paciente pode ser otimizado até 36 horas. A partir daí, seria é, perigoso você aguardar o procedimento cirúrgico. E esse trabalho, só para trazer um pouco de controvérsia, um trabalho que foi aceito para publicação na Injury, ele indica que um atraso bem maior que 40 horas poderia ser algo preocupante. Mas é, até 48 horas ou um pouquinho mais não seria preocupante. Né? E o que aumenta realmente quando você demora a operar o paciente é o gasto, é, é o gasto hospitalar, né? que é exponencialmente maior Vai crescendo exponencialmente com o passar do tempo. Então, e, e, essa é a, a, a discussão que a gente veio trazer hoje. E antes de chamar o, o, o Rodrigo para apresentar o, os casos e começar o debate, eu queria chamar o doutor Afonso Gliani para dar um pouco do enfoque um de anestesiologista para esse tipo de, de tratamento. Por favor, Afonso. Bom, inicialmente, eu quero agradecer aos organizadores do convite. E falar do tratamento desses pacientes, né, paciente idoso, com novidade, fator de ferro, realmente é um desafio. Né? Então, é... por quê? Nós, quando chegamos para ver esse paciente no quarto, por exemplo, é... são pacientes extremamente frágeis. É... A família ah, trata bem a minha joia e tal, e aquilo para a gente já uma, uma angústia, né? Porque nem sempre. Porque a gente vê aquele, aquele paciente tão debilitado assim e e nem sempre é possível, né? A gente a gente faz o, o possível o impossível para que esse paciente se, se saia bem. Então, os fatores que a gente considera na, na anestesia, basicamente, são idade, e a idade, cada dia mais, é, nós recebemos pacientes na faixa etária mais avançada. Né? É, é difícil uma semana que nem tem um paciente acima de 90 anos. E, e isso, é, é, graças a toda a evolução médica, é, do, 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 do equipamento, de tudo, e também dos clínicos, né? que, que colaboram para os pacientes irem mais além. A, a condição clínica é fundamental para a gente, a cátice pulmonar a hematológica. É, a hematológica, a gente sabe que essas fraturas, as fraturas intracapsulares, elas, é, a cápsula contém um pouco a, o hematoma, mas as extracapsulares, que são mais ou menos a metade delas, pode conter até um litro de sangue. Imagina num paciente desse, um hematoma de um litro, né? E isso associado com frequência, se esse paciente fica muito tempo é, para operar, a desidratação, né, que ele fica é, acaba fazendo uma hipovolemia, isso tudo, o manejo anestésico vai ser extremamente prejudicado. O controle da diabetes, hipertensão arterial... Drogas em uso que ah, os antiagregantes e anticoagulantes são muito importantes, isso aí vai ser discutido. A condição física desse paciente, para a gente orientar a anestesia também, pode ser um paciente extremamente obeso, pode ser extremamente caquético, deformidades da coluna, tudo isso tem que ser considerado. O estado de mental, de demência, de agitação, tudo isso considera e o tempo cirúrgico previsto. Isso aí entra no que o Marcos falou da, da interação do anestesista com o cirurgião para saber que procedimento será, porque, como vocês viram, tem dos mais simples aos mais pesados, mais, com maior sangramento e assim por diante. Ah, essa, essa, essa relação aí é de um consenso da, da inglês não inglês da, da, de de toda, de toda de todos os países ali da, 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 do Reino Unido né? que eles acham que essas razões justificam você adiar a cirurgia por um dia ou seja praticamente tudo dá para se fazer dentro daqueles dois três dias que seriam suficientes né que é... A concentração de hemoglobina abaixo de 9, você deve repor antes, ou de 10 se o paciente for coronariopata. A concentração de sódio e potássio fora dos limites, diabetes compensada, a falência ventricular aguda ou não compensada, arritmia que tem a correção né, e com frequência ventricular acima de 120, infecção pulmonar com sepse e alteração da coagulação. que que vai ser discutido também. As técnicas anestésicas que nós podemos expor são a anestesia geral e a regional. A geral pode ser inalatória, pode ser venosa, e a regional, o bloqueio do neuroeixo, no caso, é, entenda-se a raqueanestesia, anestesia, porque teria a dural também. A pele dural, para a cirurgia ortopédica, praticamente não é mais utilizada por uma série de, de razões. E os bloqueios periféricos, que nós vamos falar também, que entram mais como coadjuvantes. E aí nós podemos associar essas técnicas, ou fazê-las isoladamente, enfim, dentro disso aí. A anestesia geral ela tem como vantagem o fato dela ser titulável. Ou seja, você pode ir fazendo pouquinho a pouquinho, pouquinho a pouquinho, e ela preserva o neuroeixo quando há inconveniente em abordá-lo e ela provoca um menor bloqueio simpático. Essa essa titulação da anestesia, esse paciente de maneira geral, eu sempre falo, a gente tem que anestesiar como se estivesse anestesiando um passarinho, porque eles são extremamente delicados e de frase cada passo tem que ser bem visto, bem pensado, porque um passo mal dado, você é, causa um problema sério para o paciente. As desvantagens da anestesia geral é que você necessita abordar a via aérea, né, entubar assim por diante. Ela não vai, por si só, permitir analgesia pós-operatória, e a maior incidência de complicações pós-operatórias, é, que tem muitos trabalhos relatando isso. Né. A anestesia regional, que seria o bloqueio do neuroeixo, no caso a HAC, que ela tem como vantagem não ser necessário abordar a via aérea, ela minimiza o uso de opioides e demais drogas anestésicas. No caso, minimizar o opioide é tudo de bom nesses pacientes. O opioide é, sabidamente, muito prejudicial no paciente... Com esse perfil que, que aqui a gente está colocando, né? Por causa da depressão de sensório e respiratório, enfim, é, o opioide ele tem que ser milimetrado. E as drogas anestésicas, também são drogas é, que vão causar depressão, que vão são piores. E... A, a, a menor incidência de complicações, como é, como é também bem, bem divulgado em N trabalhos. A desvantagem é que ela não é titulável. Né? A hack anestesia você é, utiliza como uma, uma bala de prata é aquele tiro e ele tem que ser muito bem calculado antes, com N. Com N observações, como eu falei, de, do, do paciente, do estado geral, do porte, do, do, da idade, são va muitas variáveis. Uma, uma, a, a hack anestesia, os volumes de anestésico usados, são entre 1 e 2 ml. Só que entre 1 e 2 ml que você injete na, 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 no líquido isso faz uma diferença brutal. Uma diferença brutal. Então, aquilo tem que ser bem. É pensado, cada, cada fração de ml bem pensado. E acontece o quê? Que por por que, que a gente tem esse, esse, essa questão? Por causa do bloqueio simpático. Se você fizer uma dose além da... da, da que, que acenda muito né, o nível simpático, é hipotensão na certa. E, como eu falei, muitas vezes o paciente está desidratado, está hipovolêmico, está. Então, a gente tem que tomar muito, muito, muito cuidado com, com esse aspecto. Por quê? Porque na hora que ele faz hipotensão, você tem que tratar rápido. E esse tratamento, como é? Ou expandindo com, com soluções é, expansoras ou eletrolíticas, e com isso você vai hemodiluir esse paciente, que às vezes já está com a situação hematológica ali muito no limite. É... Ou então fazer vasopressor. E o vasopressor, nesse paciente, se você fizer em grande quantidade, também é muito prejudicial. Por que, que é prejudicial? Porque esse paciente já tem uma, é, um comprometimento vascular sistêmico muito grande, é, ele tem. E isso equivale a um comprometimento renal, comprometimento cardíaco, comprometimento do sistema nervoso. Então, na hora que você faz a. que, que a hipotensão acontece. Isso tudo sofre muito e na hora que você faz uma dose grande de vasopressor também sofre porque você vai fazer uma vasoconstrição no, no sistema vascular que já está muito combalido, né? Então o, o, o bloqueio simpático é, é a nossa é, é o grande problema da que é o que tem que ser muito cuidado muito cuidado Falando da, da a qual melhor, a RAC ou, ou anestesia geral? A, a, a anestesia geral é segura. No paciente que não tem uma contraindicação a ela, ela é segura, como, como a RAC também. É, só que a RAC, por exemplo, no, no nosso meio, se o paciente não tiver contraindicação à anestesia geral, é RAC. Por quê? Porque os resultados sempre mostram que são melhores a médio prazo, a longo prazo, até mortalidade com, é, no primeiro mês, enfim, as complicações pulmonares, a RAC é sempre melhor nesse aspecto. Então, nós, é, o anestesista, de maneira geral, que mexe com ortopedia, ele já tem esse, esse feeling da, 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 da questão da RAC. E maneja bem isso. É uma anestesia muito delicada, mas é, é, é manejável. A anestesia regional, no caso, por meio de bloqueios periféricos, ela é muito, muito, muito útil. Não como técnica única. Como técnica única de anestesia, ela é uma técnica de exceção aquele paciente que não não tolera nada, você faz com, com só com bloqueios periféricos, essas cirurgias de, de, de fratura proximal é, você pode fazer com, com, com segurança, é, é, é a mais segura, porém não é a ideal para um paciente um pouco melhor, por, por várias razões, porque a anestesia é só numa perna e, e não é tão confortável quanto uma raque naturalmente. Então, ah, mas pode ser usada. Agora, a grande vantagem dela é associada, por exemplo, à anestesia geral ou ao paciente que internou e está com muita dor. Então você faz já na, até na véspera, ou no pré-operatório, é uma anestesia geral. Você pode fazer a, a, o bloqueio periférico, que normalmente a gente usa o bloqueio femoral, é, Para auxiliar na analgesia, com isso você não precisa aprofundar o plano da anestesia geral. E, enfim, e analgesia pós-operatória, que é a grande vantagem. Né? Uma dose única, você vai ter minimamente 15 horas de, de analgesia, podendo ir até 24 horas e ir além. E, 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 e essa, esses bloqueios são bloqueios simples e. Que resolvem muito, ajudam muito na, na, na anestesia. A desvantagem é que, você fazendo um bloqueio do nervo femoral, por exemplo, você vai ter um bloqueio motor do quadríceps, e esse paciente, nas próximas 15 horas, não vai poder se levantar e, e, e caminhar e tal. Mas, nesse caso desses pacientes aqui, especificamente. Não se espera muito isso. Espera que ele tenha uma analgesia e possa ser mobilizado, sentado, enfim, tratado a, a questão respiratória dele e assim por diante. E Então, o importante, não tem. As técnicas são seguras de maneira geral. O importante é que tem que ser analisado caso a caso para aquele paciente que, é que, que, é que vale a pena e o é que não vale tem o problema dos anticoagulantes que vão ser falados aqui nos casos que é uma hora melhor para se discutir sobre isso então tá obrigado a vocês boa noite a todos primeiro queria agradecer a doutora Verônica pelo convite e é uma sensação muito boa ver um auditório cheio assim depois de tempos sombrios né? mas enfim nós selecionamos três casos para serem discutidos agora no período de aproximadamente uma hora, casos que envolvem questões que têm impactado de forma recorrente a liberação do risco cirúrgico. Então, os primeiros envolvem mais a questão da anticoagulação e o último envolve pneumonia, COVID e anemia. Então, vamos lá. Primeiro caso. É, de um paciente masculino de 84 anos, colega médico, ex-tabagista, obeso, portador de hipertensão e doença arterial coronariana com na descendente anterior a seis meses, usuário de carvedilol, temisartana, aspirina, clopidogrel, danazolazina, atorvastatina, vitamina D, esomeprazol, é, é a nossa realidade, né? Nosso dia a dia. É, houve uma queda da própria altura, com fratura do feno proximal, descendo a escada do seu consultório. Ele interna absolutamente lúcido, orientado, com sinais vitais e exames laboratoriais sem alterações dignas de nota e com a sua dor amenizada com analgesia venosa. Antes de passar para os desafios clínicos, eu vou mostrar a imagem, a radiografia, porque é, temos... Dois ortopedistas debatedores, e talvez um possa ficar com a primeira radiografia e um com a segunda. Então, eu posso passar para o Dr. Jorge Penedo para dizer para a gente é, que técnica ele escolheria para abordar essa fratura, se seria algo menos invasivo ou algo mais definitivo. Fica à vontade. Bom, boa noite. Em Primeiro lugar agradecer pelo convite que a Verônica me fez, é que é um prazer, uma honra estar aqui com vocês. E isso é a realidade do ortopedista, né? A fratura do fêmur proximal no idoso, eu eu vejo como uma questão de saúde pública. O impacto socioeconômico que isso traz é muito grande. O Brasil hoje tem uma população de idosos na faixa de 37, 38 milhões de pessoas acima de 60 anos. E certamente um percentual desses pacientes vão, se, vão sofrer uma fratura desse tipo. É, esse paciente em especial, ele é um paciente, pelo que eu vi, duplamente antiagregado. Ele faz uso de aspirina, faz uso de clopidogrel. Ele tem um estente há seis meses, já tem seis meses de estente. É, se ele clinicamente está bem, a minha rotina nesse paciente é: veja bem, eu opero o paciente na vigência de aspirina. Clopidogrel, eu teria que esperar quantos dias até ele ficar livre do efeito clopidogrel? No mínimo cinco dias, cinco, seis, sete dias. Isso aí é um, é um paciente para ser operado com três parafusos canulados, com mini acesso. Eu não postergaria, se ele tem os exames laboratoriais, é, ele tem um risco cirúrgico bom. Eu não os clínicos vão, vão discutir a liberação, mas considerando que ele está agora sim. absolutamente liberado, seguro, cirurgia autorizada, faria, a técnica faria um seria acesso, três parafusos. Faria um acesso pequeno, três parafusos canulados. Eu uso de rotina, ácido tranexâmico na né, indução anestésica. Com isso, há muito tempo já que os pacientes... Você diminuiu o acesso, reduziu o sangramento, o pós-operatório é, é, é muito melhor. O paciente não... não, não, não Precisa mais gemotransfusão. Então, essa seria a minha conduta como cirurgião nesse caso. Apenas uma apenas uma ressalva em relação à anestesia. O paciente em uso de clopidogrel, eu acho que o anestesista teria que avaliar se vai fazer um bloqueio neural ou uma uma anestesia geral pelo, pelo risco de sangramento. Está ótimo. Está bom? Maravilha. Então, voltando para a primeira pergunta do aspecto clínico, a gente está vendo que esse paciente está duplamente antiagregado. Como proceder para autorizar a cirurgia com segurança? É, então eu gostaria que os moderadores ficassem à vontade para distribuir a, a pergunta para os debatedores. Queria pedir para nossa cardiologista aqui, doutora Paula, chefe da nossa emergência do Estado, para fazer a ponderação. Você vê esses pacientes chegando todo dia, Paula. Qual é a sua ideia? Está okay. É Isso aí é, é nossa realidade na né? emergência: é, pacientes idosos, ativos e com né, várias comorbidades e em uso, né, como isso aqui, dupla de agregação plaquetária é, é, para chegar, na verdade, com essa fratura né, e para sofrer o, o, a intervenção cirúrgica. É um paciente que tem um estente aí há mais de seis meses, pelo menos há seis meses, mas, assim, usa um carvedilol, provavelmente ele tem algum grau de incidência cardíaca. A gente não sabe se ele, se ele teve evento, né, se ele, se ele infartou antes, o que que tinha, mas, a princípio, ele tem aí, pelo uso do carvedilol, uma incidência cardíaca, é um hipertens, usa, né, uma tansulosina também é, e a estatina. Esse paciente, né, a gente, para avaliação, é, é, um, é um paciente que vai fazer um eco, a gente vai ver se ele está tá, é, é, compensado da, da, da licença cardíaca dele. É, em relação à dupla antiagregação plaquetária, com seis meses, eu, eu não teria, é, é, né, se fosse uma coisa mais ambulatorial, mas como uma fratura de femoral não é uma coisa que é uma urgência, é, não dá para a gente esperar tanto tempo. Acho que existe várias complicações aí para esse paciente não andar ele, ou ele não, na verdade, não corrigir rapidamente essa, essa fratura. Eu não teria problema após os exames, né? Pós os exames que foram feitos, né? Que vão ser feitos. É, o ecocardiograma. A gente tem o BNP também que a gente pode é, vai lançar mão também para a gente poder é, é, acompanhar. É, os exames, a parte hematológica dele, é, os eletrólitos, a, a função renal. Eu acho que a gente teria todo esse arsenal para a gente poder avaliar se a gente poderia é, liberar ele para que ele fosse. É... É, corrigido isso em menos de 12 horas, a gente precisaria um tempinho a mais para a gente poder corrigir. Mas, é, sim, né, é, é óbvio que isso é uma, é, uma, é uma coisa que a gente vai avaliar juntamente com o cirurgião, qual vai ser o acesso, qual é a proposta, na verdade, cirúrgica, uma vez que você, te, podendo ter uma uma, uma um procedimento minimamente invasivo. Eu acho que a gente não tem o um porquê para ter lá se os exames mostrarem que isso permite. Beleza. Doutor Lucas Maia Julião. Anada Verônica, Pantoja, muito obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui com vocês. Muito obrigado. Deixa eu te falar: seria importante frisar que a cirurgia proposta pelo Jorge. Ele é, ele é realmente muito pequeno. É, Para quem não está familiarizado, essa, nessa técnica cirúrgica, você coloca o paciente na mesa ortopédica tá? e a gente faz uma fixação in situ. A incisão é mínima, quer dizer, mesmo ele estando duplamente antiagregado, a perda sanguínea é muito pequena. Tá? E. Esses pacientes beneficiam demais da mobilização precoce. Um, você tira a dor no momento que você fixa. E dois, você começa a mobilizar. Esse paciente, obeso, tá, ex-tabagista, cheio de comorbidades, enfim, eu faria to... eu todos os esforços para poder é, operar o mais rápido possível, apesar de qualquer eventual sangramento, porque se houver, será pequeno, tá? É uma incisão, estamos falando incisão de 2 centímetros. Isso é importante que eu, o Cristiano, vou convidar o doutor Saulo Pilli, que é o chefe de terapia intensiva do Copador. Saulo, você é uma pessoa que sempre estudou muito coagulação. Então, nós temos um paciente que tem um desafio de antiagregação plaquetária e a gente sabe que ultimamente entrou muito em moda o uso dos antifibrinolíticos, né? e realmente parece que diminuíram bastante a taxa de sangramento perioperatória. Num caso como esse, um paciente que tem um stent em torno de seis meses, duplo antiagregante, a cirurgia, pelo que já foi explicado aqui pelos o é, pediste para ser uma cirurgia minimamente invasiva. Qual é a sua posição? Como é que você vê o uso do astronexêmico hoje em dia? São dois momentos separados. Uma indicação da cirurgia, uma cirurgia de, de baixo risco hemorrágico e uma cirurgia de médio porte. É, eu não vejo motivo também, concordo plenamente, para contraindicar a cirurgia. E os trabalhos relacionados a, aos antifibrinolíticos no pós-operatório das cirurgias, é, desde o advento do Crest Trial, do Crest Trial do hoje, que são pacientes de traumas, e a gente sabe dos mecanismos de, de hiperfibrinólise, eles se mostraram benefícios. É, a gente tem uma discussão a respeito desses, das evidências, porque é do não uso da trombelastometria, que seria um exame mais acurado para a gente fazer o diagnóstico de hiperfibrinólise. Então, respondendo à pergunta... É, a, a meu entendimento, baseado na no que a gente acha na, na elastometria eu lançaria a mão da, do ácido do, do, tranexêmico somente em vigência de hiperfibrinólise. Se eu estou num um serviço que não tem elastometria e com todos os trabalhos com evidência científica, o uso do antifibrinolítico está extremamente recomendado porque seguramente a gente vai diminuir o risco de hiperfibrinólise em uma grande população. Bom, vamos em frente. Então, a sensação que dá é que existe um conceito já sedimentado que operar em vigência de aspirina é seguro. E a dúvida fica com relação ao clopidogrel, no caso. Então, teoricamente, a gente vê muitas evidências de que é mais interessante postergar a cirurgia por cinco dias para que o clopidogrel perca o seu efeito antiagregante a questão é que uma vez que as cirurgias estão ficando cada vez mais modernas e menos invasivas a gente vem ponderando se será que como a perda sanguínea estimada é menor que 15 mL será que não vale a pena encarar né mesmo um paciente usando clopidogrel e preparar plaqueta e ficar atento aí para um sangramento excessivo e, e fazer a cirurgia mais rápida né? então essa é a questão porque é, eventualmente a gente também não vai ter no, no, na rede pública é, é, Métodos diagnósticos que possam prever intercorrências graves. Né? É, lembrando que, assim, quando você pega o clopidogrel especificamente, a gente tem 25% da população que ela é resistente à inibição dos P2Y12. Então, assim é um dado a mais que você pega grandes populações. Então, uma cirurgia de, de baixo risco de sangramento, um doente duplante agregado, e que vai trazer muito benefício na mobilização precoce, que você tem uma taxa alta de uma população resistente. Assim, eu acho que continuo uma forte opinião que pode é. operar. Assim. Posso fazer uma pergunta? Claro. Queria saber qual anestesia que o Afonso indicaria para esse paciente em uso de clopidogrel. Hum. É, o, o receio do, do, do anestesista é a questão do hematoma é, comprimindo o neuroeixo, né? que a agulha passa ali na, no espaço peridural, que é muito vascularizado e tal faz uma pequena lesão e o sangramento pode se estabelecer. É, entretanto, é, eu, eu, eu concordo com vocês. Eu não acho que, que deva-se esperar cinco dias o paciente é, descendo a ladeira para que você faça uma anestesia com mais segurança. Eu, eu, eu não acho. Eu acho que você tem que analisar primeiro. Esse paciente, ele recebe bem uma anestesia geral? Ah, não, não recebe, ele está com pulmão é, tomado, já está já com, com uma infecção pulmonar, ou pelo menos um pulmão com muita secreção e tal. Então, você vê, ele está o quê? Com dois dias, três dias? Você arrisca, porque eu acho que o risco de você fazer um hematoma. Ele é em torno de 1 para três mil, quatro mil, é, é um risco bem, bem distante. E eu acho que você colocando isso para, para, para a equipe, para a família e tudo mais, fala: olha, ele tem duas opções: ou é ficar esperando, que é um risco muito maior, ou a gente faz essa anestesia. E já algumas vezes a gente tem feito isso, né? faz com, com dois dias. E, e sem problema. naturalmente, na hora da punção, se por acaso você atingir um vaso, aí aquele paciente a gente coloca numa observação mais fechada ali e tal para qualquer coisa ah, não recuperou o movimento, sei o que né? aí tem que partir para uma coisa mais né, agressiva para descomprimir. Mas em princípio, eu acho que tem que, que fazer sim. Marco. Esse, esse paciente, especificamente, o procedimento foi retardado. Eu pedi para o Rodrigo passar a próxima radiografia e perguntar para o Dr. Lucas Maia. É o mesmo paciente com a fratura que desviou. Lucas, agora o que, que você vê de modificação no tratamento? É, essa incidência mostra uma, uma mudança na, na característica da fratura. Né? Eu, agora eu passaria a indicar uma Eu acho que, essa, que a fixação em situ nesse caso. É, vai entrar em falência. Eu acho que mudou. mudou enfim. Aí a gente passaria para uma artropastia de quadril. Né? E que, no caso, é, ele estando duplamente anti enfim, complica um pouco mais, porque o sangramento é maior. Né? A agressão cirúrgica é maior. Ainda assim, eu acho que esse paciente obeso, Tá, estabagista com essas comorbidades todas, se você for esperar cinco dias com ele é acamado, sem mobilizar, se ele não tem complicação, ele vai ter. Ele terá outras. Acho que ele vai ter adquirir complicações pulmonares, talvez urinárias, começa a fazer escara, ele é obeso. Assim, eu, normalmente, com a minha equipe, eu, eu sugeriria operar o quanto antes, mesmo é, em uso do clopidograma. Tá? aí estaria com, com reserva de plaquetas se for o caso astanexâmico a gente usa 15 miligramas por quilo e eu ia forçar a barra para tentar operar o mais rápido possível e no caso o martubastino perfeito é, na verdade essa cirurgia foi postergada então além das complicações clínicas houve uma mudança inclusive da proposta cirúrgica é por isso inclusive que a gente tem visto até mais na nossa realidade condutas assim off label né é, vamos, vamos estabilizar o quadro dois dias e mesmo com clopidogrel é, liberar com dois dias, às vezes com três e não necessariamente com, com cinco, que era preconizado há mais tempo. É, vamos então para a segunda pergunta e dificultar um pouco. É, esse mesmo paciente, se ele ainda usasse, por exemplo, um anticoagulante oral, como o Rivaroxabana ou a Pixabana... É, para fibrilação atrial isso modificaria a sua conduta modificaria a liberação do, do risco então mais uma vez os moderadores passam por essa é a pergunta para o do... Saulo sem dúvida alguma assim doente duplo antiagregado e anticoagulado idoso eu não estou vendo a disfunção renal dele é, entendo todas as complicações relacionadas a, uma, a postergar a cirurgia mas aí a gente vai, vai submeter o doente a um alto risco hemorrágico. Assim. Dupla antiagregação, mais anticoagulação oral, que eu não sei qual é, qual é a disfunção renal. A princípio, a ideia era manter o AS, suspender o Plavix e liberar rápido. Agora, você mantém o AS, suspende a Rivaroxabana, e você acha que dá para liberar tá usando ele em Rivaroxabana. quanto a Rivaroxabana. E de disfunção renal ou sem disfunção renal? Sem disfunção. Sem disfunção renal. Então, assim, em vigência de Rivaroxabana... Sem disfunção renal, é, você pode aguardar 24 horas. assim, 24 a 48 horas você já pode operar o doente. Independente da questão do antiagregante, você já vai estar liberado para cirurgia. Você usaria o anti-10A da Rivaroxabana para tentar fazer um melhor time da cirurgia? Seguramente. seguramente. Só para as pessoas que não sabem, existe um teste laboratorial comercial que é você testar é, a atividade anti-10A específica da Rivaroxabana. Então, isso você pode pedir e você tem uma precisão maior na função da medicação. A gente tem um anti -A para os dois, né? tanto para a pixabana quanto para o rivaroxabana. Então, assim, isso seria uma estratégia, com certeza. É, mas, assim, de forma geral, você postergar a cirurgia por 24 a 48 horas, independente da questão de plaquetária. Mas, mesmo assim, operaria esse doente aí antes de 48 horas. Mais alguém para comentar? Posso. É, acho que mais um dos motivos para não postergar muito a cirurgia é porque corre o risco de acontecer o que aconteceu ali. Eu não sei quantos dias levou entre a internação do paciente e a realização do procedimento cirúrgico, mas a primeira radiografia, ele ia fazer um procedimento que talvez tivesse um sangramento assim de, sei lá, 20 ml, 15 ml. Já o desvio que ocorreu vai levar para uma artroplastia de quadril, onde vai ser uma incisão maior, um sangramento muito maior. Isso num um paciente idoso tem repercussões muito importantes. então é, Os estudos mostram que existe um divisor de águas entre é, desfecho final com morte, que é bem maior em pacientes que são operados após três dias de, de, do ocorrido do acidente, da fratura. Então, mesmo num paciente como esse aí, triplamente antiagregado, né? é, a sabana com 24 horas, você já começa a não ter mais efeito. A gente já falou operar na, na, no, no, no uso de aspirina, hoje a gente faz de rotina. E, e o Clopidogrel, eu acho que, na minha opinião, não mudaria nada, só que agora vai ter que fazer uma cirurgia de grande porte. E Saulo, você retornaria o clopidogrel em que momento no pós-operatório? Assim, aí é uma outra discussão, né? Que é o doente que que tem e farmacológico e precisa do e você pega e trabalhos e aí as e é você manter um gente e a gente e a suspender e a de e e com a anticoagulação com que a associação melhor com é a é o Elkis, né, com, com, com clopidogrel. Então eu voltaria o anticoagulante, pararia aspirina e mantaria e, e começaria o de manter o clopidogrel. Anticoagulação inicialmente profilática, ponderando com os cirurgiões, é, o risco hemorrágico. mas a rigor depois de 12 horas você pode começar pelo menos uma anticoagulação profilática e anticoagulação plena discutindo aí o time com a equipe cirúrgica. Certo? Vamos em frente, então. É, já que a gente está compartilhando experiências, né posso falar como a gente tem feito no INTO. No INTO, a gente é um pouco menos ousado. Quando vê o paciente hoje de a gente espera 48 horas. A orientação é suspender por 48 horas e, e, obviamente, o clopidogrel seria suspenso também. Esse doente seria operado em vigência de aspirina. E a ideia do retorno, tanto do clopidogrel quanto Coagulação plena, varia um pouquinho de concepção, porque, teoricamente, o clopidogrel é muito importante, uma vez que é um doente que tem um estente há seis meses, então ele retorna tão logo a hemostasia seja assegurada. O xarelto, quer dizer, a rivaroxabana, como a proposta é você prevenir AVC a longo prazo no paciente com FA, a gente pode se dar o luxo de aguardar um pouquinho mais, porque tem que considerar o risco que esse paciente tem de fazer a AVC. Quer dizer, dependendo do, do, do chá de vasta, a gente tiver um risco de 4, 6% anual. A gente não precisa uma correria doida para voltar A anticoagulação plena. Dá para segurar um tempinho um pouquinho maior. A questão é voltar ao xarelto, não. A questão é a dose. Se você vai lançar uma anticoagulação profilática, com terapêutica. certeza. É. Você poderia voltar uma anticoagulação profilática com 12 a 24 horas e a Opa, terapia. Então hoje... já, já emenda aqui na terceira, vamos, vamos lá. Como é que você faz, então, essa, essa tromprofilaxia no pós-operatório? Você tem alguma droga que você elege preferencialmente? Eu começo a tromprofilaxia perguntando para o cirurgião <laughs> quando eu posso começar, assim, porque. Se, se sangrar e der confusão, a responsabilidade... É, quando o ter... cirurgião fala assim, olha, isso vai não é minha deles, praia, né? você você que manda, já operei, está tudo certo. Não, se me, me for dada a opção, se eu puder escolher, eu escolho noxaparina. Enfim, é o que menos dá problema para nós, problema na nossa experiência. Eu acredito que o Marco e o Jorge compartilhem disso. Enfim, se puder escolher, né, a gente tem muita complicação com o muito né De, de hematoma, enfim... Eu só queria comentar mais uma coisa. É, o que a gente, só é, ilustrando, acho que a maioria dos clínicos aqui está bem habituado com, com o tipo de cirurgia que a gente faz atualmente. Mas o Marco mostrou a, a cirurgia que era feita antigamente, que é, realmente era preconizado uma redução anatômica. Era, era, uma, era uma, uma carnificina. A cirurgia ortopédica de alguns anos atrás era uma espoliação muito grande. Isso acho que ficou na memória de muita gente. Então a gente hoje está falando de, de síntese. Daqui a pouco, devia ir um DHS, um macho intramedular. E mesmo a artroplastia, hoje, com, com as técnicas que a gente tem feito recentemente, com a via de acesso, é uma agressão cirúrgica muito pequena. A gente está falando de cirurgia de é síntese de 15, 20 minutos. E a artroplastia, 40, 50. Os dois estão aqui para... Quer dizer, é só para... É, apagar um pouco a ideia da cirurgia ortopédica de 10 anos atrás, que mudou bastante. Tá? E quando vocês usam o transamin, isso de alguma forma interfere na escolha da tranprofilaxia pós-operatória? Não, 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 não. Mas o transamin, sendo dúvida, o arsanexâmico é, melhorou, muito, diminuiu muito o sangramento. Ah, sinceramente, eu acho que aqui nenhum dos dois, eu também não me lembro da última vez que a gente precisou fazer transfusões por perda durante uma cirurgia, por perda sanguínea, durante exuberantes durante a cirurgia ou CTI pós-operatório, grandes complicações hemorrágicas usando o astanexano. Uma Salve, pergunta para chegar: foi o transamin que mudou ou foi a técnica cirúrgica que melhorou? Eu acho que foram as duas <laughs> coisas, né? Eu acho que foram as duas coisas. Mas eu diria assim: é, houve uma, uma um divisor de águas muito grande quando a gente começou a usar o astanexano na indução anestésica. Realmente a técnica operatória, se diminuir os acessos, é uma técnica. O cirurgião tem que ser extremamente criterioso quanto à hemostasia. Mas o que a gente observa é que o paciente não sangra no pós-operatório curativo limpo. Você o curativo com 24 horas, o curativo está seco. Hemoglobina cai muito pouco. Então, não é só a técnica operatória. Entendeu? Em relação à tromoprofilaxia, é, o que o Lucas, corroborar as palavras do Lucas. Quando a Rivaroxabana foi lançada no mercado, eu usei três anos de Rivaroxabana na profilaxia de tromboembolismo pós-artroplastia. O que eu observei foi que os pacientes sangravam muito mais na ferida cirúrgica. O paciente ia para casa, às vezes com 15, 20 dias de operado, curativo molhado, secretando, secretando. Então, eu que já usava a enoxaparina lá atrás, há 30 anos atrás, voltei para a enoxaparina. E hoje eu uso a enoxaparina... A partir de 12 horas do procedimento cirúrgico. Então, normalmente, eu opero o paciente de manhã, eu prescrevo a primeira dose às 22 horas do dia da cirurgia, do D0, e, e, e realmente esse tipo de problema não tem. Queria fazer uma pergunta para você, Salo. A é, Academia Americana de Cirurgia Ortopédica preconiza a utilização de aspirina na profilaxia de, de, de TVP pós-artroplastia de quadril. Isso é polêmico, existe uma posição do Chest, existe uma posição é, da, da Academia Americana. Eu queria saber qual é a tua a tua posição em relação a isso, qual é a sua visão, até para que nós ortopedistas tenhamos uma, uma uma outra opinião. Eu não uso, tá? Eu não uso. Que bom que você não usa, senhor assim. Eu não uso. Mas eu não uso. Mas a pergunta é excelente, porque a academia americana preconiza. Mas eu vou botar um pouco de, de lenha nessa fogueira, então. Enquanto a gente está discutindo né, tromprofilaxia aqui com, com especialistas renomados, como é que está essa discussão no, no mundo? Né? Esse ano saiu uma publicação que é imperdível para quem é, gosta desse tema, que é o ICM... International Consensus Meeting, que saiu agora em 2022 na Bonn, Joint Sanctuary, de tromproflaxia. Como é que eles é, organizaram esse consenso? Foram 600 especialistas de 58 países, né, divididos em trios ou, ou quartetos, cada trio era capitaneado por um delegado, que era eleito por ter mais de três publicações no, no tema, que responderam, então, 200 perguntas e organizaram esse documento, que é é fantástico, são 295 páginas, super completo, super atual, e o AS ganhou força. Né? O AS ele, ele, ele teve essa importância no passado, caiu, aqui no Brasil a gente considera uma heresia, e lá fora ele voltou a ganhar força. É, tudo bem que um dos organizadores do consenso, o professor Parvise, que é um defensor, quanto mais do AS. Do, é o do principal AS, defensor, né? é, exatamente. Exatamente. E ele defende, e, e no consenso, está muito claro o AS como primeira escolha, justamente na, na artroplastia de joelho. Mas nesse mesmo consenso, quando a gente fala de trauma e de fratura de quadril, a heparina de baixo peso ainda é a primeira opção. Então, é, pelo que eu estou entendendo, ninguém aqui, eu inclusive, ninguém teve coragem ainda de fazer tromproflaxia com. Com a S. Mas o, o, o fato é que não tem almoço grátis, quer dizer, o A.S. complica menos para o cirurgião, sim, mas ele protege menos da embolia pulmonar. Esse, esse, essa é a balança. Você vai dar uma droga que protege menos da embolia, mas, ao mesmo tempo, o paciente vai ter menos hematoma, vai ter menos coleção, a ferida vai babar menos. É. Existem então, controvérsias então. em relação não ao uso da aspirina como prevenção, mas ao timing da aspirina. Uma coisa é você chegar no primeiro dia do pós-operatório de uma artroplastia e começar a aspirina. Outra coisa é você fazer um período de bridge, período de ponte de cinco dias ou sete dias de parede baixo peso molecular. Alguma outra coisa e aí começar a aspirina. Então está tudo muito claro que a tromboplastia mais estendida com a aspirina funciona. A questão é no período mais crítico, que são os primeiros cinco ou sete dias. Queria ouvir da Paula e do Saulo qual é a visão que eles têm. Bom, é, a aspirina realmente é, é, é um tanto quanto é, controverso. Por exemplo, esse paciente, nesse caso daqui, eu não sei qual é a indicação dele né, hoje de fazer uhum. dupla antiagregação plaquetária e mais anticoagulação. A gente faz isso no paciente de alto risco e até aqueles 10 primeiros dias. Depois a gente escolhe realmente um, anti, um, um antiagregante e o anticoagulante. É, mas, assim, para eu sinceramente eu não faria é, é como trompoflaxia aspirina é, a anticoagulação é iniciada né é 12 horas depois de um procedimento de fato que não que não teve um sangramento não, não teve complicação o paciente não é um, um renal crônico eu não, vejo, não veria muita complicação nisso sal é assim é... A questão da aspirina do ponto de vista de evidência científica é discutível e do ponto de vista de fisiologia se você pega o um modelo celular da coagulação e por que que o doente faz trombose, é, é por conta de lesão do fator titular exposição formação do complexo tenase e aumento da atividade do, do fator 10 então a aspirina nem faria sentido do ponto de vista biológico né? É, então assim não vejo muito sentido da gente fazer uma aspirina para tromboproflexia, tem algumas questões econômicas envolvidas nisso é, então é, é anticoagulação assim as pessoas confundem antiplaquetário com anticoagulante assim a aspirina é um antiplaquetário assim como o, o, o clopidogrel e o que a gente tem que fazer nos doentes cirúrgicos com alto risco trombótico são, são medicações antitrombóticas, que evitem a formação de trombos, seja a heparina de baixo peso molecular, os anticoagulantes orais de ação direta, mas a gente tem que lançar a mão dos anticoagulantes. Vou fazer uma pergunta para você, é, ainda sobre o tema tromboprofilaxia. Você acha que todo e qualquer paciente. Ele é eletivo a uma tromboprophilaxia química ou existe espaço para apenas tromboprophilaxia mecânica? Uso de meia elástica de compressão eh, graduada, eh, de ambulação precoce. Tem como estratificar esse paciente e dizer não esse aqui é o cara que está voando alto. Vou deixar ele livre da heparina. Vou fazer apenas meia elástica. É, é, é o paciente que pode sair da cama e deambular no dia seguinte de manhã? Ou você acha que todo paciente deva entrar num protocolo de anticoagulação seguindo a tromprofilaxia química? Só completando, que, que é o que o americano preconiza, né? Ele é fazer aspirina, mas eles têm uma vigilância muito mais rigorosa sobre a, a profilaxia mecânica do, do que a gente consegue fazer aqui, né? Porque eles têm mais condições de fazer isso. Quer dizer, é. A gente tem score para isso, né? Assim, a gente quando lança a mão da, da, da anticoagulação no doente cirúrgico e o doente ortopédico é um doente cirúrgico, né? A gente tem alguns scores que podem ajudar a gente. Os mais famosos são o score de Caprine, para a gente determinar se o doente precisa ou não de anticoagulação. Mas as pessoas esquecem que a gente tem os scores para pre predizer o risco hemorrágico do doente, né? E o mais famoso que a gente tem é o Improve. Então, se a gente tiver um paciente com alto risco hemorrágico, e um alto risco trombótico, a gente, o ideal é que a gente não faça anticoagulação, a profilaxia anticoagulante com métodos químicos e sim com mecânicos. Então, respondendo a pergunta do senhor, assim, eu acho que tem perfeita indicação a gente lançar mão de meia e compressor, imobilização precoce. Isso é uma estratégia de, de tromboproflaxia química, é, mecânica, e que está extrema e já, e já é validado, inclusive nos guidelines é, mais atuais. Eu acho que o score ele pode ajudar a gente a ser mais agressivo ou não talvez não tão profilaxia. O problema é que por exemplo quando a gente usa o caprine a cirurgia de fêmur por si só já vai dar ponto para ele ele vai ele vai precisar da profilaxia. O caprine que... ele, ele traz agressividade na na é, mas exatamente. o improve ele freia a questão do sangramento porque ele ele vai te traduzir o risco hemorrágico do doente. Então se você tiver um doente com alto o risco hemorrágico você tem que frear. Então, por exemplo, no índice que a gente usa o Caprine, nenhuma pessoa submetida à cirurgia por fratura de fêmur vai ficar sem profilaxia química. Né? O fato é que até nesse, nesse consenso capitaneado pelo, pelo nosso colega da, da Filadélfia que gosta do AS, é, ninguém teve coragem, por exemplo, em adotar AS para uma artroplastia bilateral. Quer dizer, a questão de, de risco. O risco fica tão alto, que opa, não dá para pegar leve com a S, vou ter que fazer uma droga né, mais, mais potente. É, como a segunda pergunta é muito rápida, dá até para fazer mais uma questãozinha. É, independentemente da sua escolha, por quanto tempo você manteria a tromboprofilaxia nesse caso? Eu faço Enoxaparina 30 dias. Eu também, 30 a 35 dias. A não ser que haja alguma sugestão de prorrogar isso por ser obeso, por ser, é, não sei se é enfisematoso, por ser estabagista, que tem uma chance maior de, de, de trombose, enfim. Mas de rotina eu uso 30 dias. Perfeito. Alguma discordância? Eu me perdi aqui. Então ele vai fazer a tromboplaxia e voltar ao clopidogrel e voltar ao AS. Como é que ficou isso nesse paciente? Ele não vai suspender o AS, ele vai operar em vigência de AS. Vai voltar só. A... Assim que ele tiver condição de fazer profilaxia é, química com, vamos supor, heparina de baixo peso. Ele vai começar. Em geral, a gente começa a heparina de baixo peso 12 horas depois do fechamento de cirurgia, hum. né cirurgia. Quando, quando a pessoa escolhe, por exemplo, o Rivaroxabana, 6 horas depois de, de fechar o ferimento, mas ele pode 12 horas depois começar uma enoxaparina uma uhum. dose profilática né? e assim que a hemostasia for assegurada e houver estabilidade ele tem que voltar com o pedogrel ah, mas como é que a gente vai chegar nessa hemostasia, a ferida parou de sangrar tem paciente que ficou parou... sem a ferida sangrar tem que ver, e volta tem que ver, que tem que ver o doente, tem que ver o matólogo pós-operatório, tem que ver a ferida tem que ver se está babando, tem que ver mais ou menos 48 horas é o limite que eu daria para pressionar para voltar coupidogrel. Aí faria coupidogrel, o AS e o, o, o apixabana ou uma enoxaparina né? talvez de 20 ou máximo 40. Eu faria diferente, assim, é, entendendo assim, a, a pergunta principal do, nessa questão desse paciente é ele tem ou não fibrilação atrial. Seria uma pergunta ele não tendo fibrilação atrial. Isso, inicialmente ele não tem fibrilação atrial. Ele não tem fibrilação atrial. É, eu operaria em vigência de aspirina e clopidogrel, porque não tem como. Mas eu já não deixaria de forma contínua depois o clopidogrel, porque ele tem um estente há mais de seis meses e. Você suspenderia o clopidogrel? Suspenderia então. o ple... operaria porque não tem que operar. Manteria a aspirina. Depois lançaria a, uma tromboproflaxia com enoxaparina. Mas a ideia é suspender o ou você não tira logo assim que você vê Eu vi, não, eu deveria operar. Chegou na emergência, vai operar, eu liberaria para o cirurgião operar e já na minha prescrição o já não deixaria o clopidogrel. E voltaria depois de 12, 24 horas da cirurgia no oxaparina. É, e a outra questão é: ah, não, a gente tem fibrilação atrial. Aí a pergunta, aí eu mudaria a minha conduta no antiplaquetário. Eu suspenderia a aspirina, manteria o clopidogrel e daria alta nesse doente subsequente com, com clopidogrel e, e, e um anticoagulante. Vamos supor, Rivaroxabana você faria plena? Não. Rivaroxabana Sabana faria, E quando que você voltaria plena? Voltaria plena, eu ia discutir com o um cirurgião. A rigor, se ele me liberasse, passados 72 horas, três a cinco dias a gente poderia voltar à anticoagulação plena. É por isso que a gente está aqui, é complexo. <laughs> eu... Clopidag... assim, o que a gente tem menor risco hemorrágico da associação é o clopidogrel com... com um, um... Um eliquísque. A pixabana. A pixabana. A pixabana. Eu... Com a pixabana. Então, eu daria alta para esse doente com 75 miligramas de, de clopidogrel, a pixabana 2,5 duas vezes... Reveria esse doente no consultório, discutiria com o cirurgião e, posteriormente, deixaria esse doente com o clopidogrel e o apixabana 5 mg duas vezes. Mas se a pessoa, se é autospitalar, se for autospitalar em dois dias, já fica com essa? Não. Ficaria um tempo. Oi? não sei se ele está 5 não. É, assim, o divisor de águas do. Eu acho que é aí. É, você tem três fatores que você corrige o, o, o apixabana, né? Que é um peso maior que 60 quilos, idade maior que 80 anos e uma creatinina menor que um e Como o Rodrigo falou que ele tem uma creatinina normal, Boa. ele é obeso, tem mais que 60 quilos. Ele não precisa fazer redução de doses. Equilibrou o peso e a função renal com a idade, né? Então... É, são os três fatores que você corrige o, o. É melhor a gente ir em frente, então. Posso passar o próximo? Esse é, esse é mais rápido, é uma pergunta só. Tá? É... Então, agora a gente está diante de uma paciente que já chegou com uma trombose venosa profunda e extensa constatada. Paciente feminina, 90 anos, sem comorbidade professora primeira aposentada, previamente ativa, internada devido àquela própria altura, tropeçou no, no bichinho dela, fratura de fêmur. Devido a um edema assimétrico de panturrilha, no setor de emergência, foi submetida a um Doppler que constatou uma trombose venosa extensa femoral, é, femoral profunda comum e iria ela está hemodinamicamente estável e com uma tomo sem embolia até o momento é, quando que a gente autoriza a cirurgia dessa paciente e que conduta que a gente adota nessa questão é, os moderadores podem direcionar para os debatedores eu só gostaria de ouvir primeiro os cirurgiões <laughs> Eu... <laughs> vou jogar um pouquinho de polêmica aqui. Vou, vou arriscar aqui. Eu, Eu acho que, de novo, operaria o mais rápido possível, possivelmente com filtro de via cava, né? Mas não sei. É... E operaria. Né? É. Mas eu, rápido, com filtro de Via Bota o filtro no, no mesmo ato. Bota o filtro e eu pego a seguir. mesma é, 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 é. anestesia. E esse paciente não pode usar astronexâmico. Certo. Mas já está com filtro de Via capa. Sim. Qualquer coisa. <laughs> Mas é uma, trombose, é uma trombose proximal de alto risco para embolizar. E. Além do filtro, como é que fica a questão da anticoagulação? Como é que fica o timing da, da liberação? Eu, eu pediria para liberar o mais rápido possível. É, ou seria possível interessante parar. a gente ver a fratura, para poder é. ter uma ideia da dimensão, da extensão do problema. A gente pode é. considerar que é, que é a mesma imagem do caso anterior. Eu internaria, chamaria o vascular... Uh, pediria para os clínicos liberarem o mais rápido possível, operaria, o filtro via cabo e cirurgia a seguir. Ela chegou numa quarta-feira à noite, o vascular foi contactado, ele falou: Olha, eu consigo botar ela na sala amanhã cedo. E aí, o que, que você combina com o clínico? Ela está quarta-feira à noite, ela toma anticoagulante, não toma, é, ela bota o filtro quinta cedo e opera em seguida, com o mesmo tempo anestésico, Sim, no, ou espera... No mesmo ato anestésico, ela pode botar o filtro veia-cava e fazer o procedimento ortopédico. Se chegou à noite, eu pediria para a, para a anestesia fazer um bloqueio ou um femoral, ou um peng-block, para passar a noite com menos dor. No dia seguinte, de manhã, filtro veia-cava e cirurgia. Olha, já tivemos caso aqui, exatamente nisso. O paciente chegou, a gente deu o diagnóstico, foi aquela topada que ficou doendo, a mulher tinha caído tudo, tinha entrado a fratura, obviamente viu, tinha atropósito, já tinha embolia pulmonar, você já tinha feito embolia pulmonar, só que estava sintomático. O resumo da história. Botou o filtro, operou em seguida. Um forte abraço. Toco barco. Só uma coisa adicional é que o filtro não precisa ser um filtro permanente. Hoje em dia nós temos é, recursos chamados filtros removíveis ou filtros chamados conversíveis, né, que é essencialmente um stent de ver a cava e que você pode colocar em um prazo definido de duas é, semanas, três meses, seis meses, dependendo da situação. Não deixa ficar muito tempo, não. Ficar um ano já não dá para tirar mais, não. Aí você pode depois pedir para o cirurgião vascular tirar. E, frequentemente, antes de três meses, a retirada não tem nenhum problema nem nócua. Obviamente, se você deixa o filtro lá, vai esquecendo. Passa um ano, aí já começa a ter um risco de trauma da veia-cata. É, imagino que a solução ideal seja realmente um filtro conversível, já que ela não tem contraindicação anticoagulação. Né? Então, uma das indicações do filtro é justamente não poder anticoagular. Ela pode anticoagular, mas não nesse momento. Ela vai operar e ela está com a trombose. Então, você colocaria o filtro, depois tiraria, assim que possível, o filtro e manteria essa doente anticoagulada. calculada. O fato é que, como esse é um caso é, real e a gente sabe de mais detalhes que, que a gente não trouxe para ficar muito rebuscado, muitas vezes a gente vê o, o clínico manejando esse caso, é, seja médico assistente ou seja institucional, mas com receio da instabilidade hemodinâmica e que. É, ela seja submetida à cirurgia e em seguida faça uma embolia maciça. Então, o que, que adianta você botar aí uma, uma prótese que seja dois dias depois ela, ela evoluir para óbito? Né? Então, às vezes, você não é raro você ver colegas estabilizando o quadro primeiro com anticoagulação plena, vamos ver para onde esse doente vai. 24 horas anticoagulou, realmente não fez hipotensão, não está tá cárdica, está tá bom, anjo tomo negativa bota o filtro, suspende o anticoagulante e opera. Então, isso é, é, a, gente, a gente viu isso recentemente, não participei desse caso, mas eu, eu teria assim certo pudor antes de, de criticar o, o colega que ajuda dessa forma, porque ele ficou com receio da instabilidade hemodinâmica. Eu botei o caso aí mais, mais, mais light, sem hipotensão, sem taquicardia, ficou mais fácil a gente pensar em botar o filtro e operar. Marco, quer comentar? Não, depois que operar, o paciente se torna responsável do cirurgião, para saber o que vai fazer depois da anticoagulação, porque até aí tudo bem. Né? E como é que faz? Não, mantém o filtro e, e não anticoagula plenamente? Ou... Não, beleza, você acabou de fazer. Ainda uma mais sendo um filtro que você vai tirar, ela vai ter que anticoagular, porra, no mínimo três meses. Né? Mas... A, a, idade si, a idade em si não é uma contraindicação. A questão é a biológica do paciente. Se a paciente tem algum motivo para ficar permanentemente sem indicação de anticoagulação, momento parece que a situação é momentânea, né? Ela não pode anticoagular e ser operada. Uma vez que você operou, cirurgia maravilhosa que vocês três fizeram aí, o paciente está ótimo, né? Está tudo bem, você pode retornar a anticoagulação desse paciente e ponderar eventualmente tirar esse filtro. É uma pode esperar essa anticoagulação? Eu quero saber. Ah, eu acho que, eu acho que... Eu... quanto tempo você, vocês três é, liberaria uma anticoagulação plena do paciente? É, é isso que eu quero saber. Uma semana, ah. se pudesse. Com um, um trombose extensa, assim, na cirurgia. Com um fio. Com um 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 três, três dias. Três dias. É, eu, acho eu, três fio. Três eu acho que. Três dias é mais ou razoável. Pelo menos é. três dias. Antes disso, o risco de sangramento é muito grande. Eu acho e, que depende do raio-x, acho que agora está fazendo falta a fratura. Não estou falando de uma artroplastia de quadril. Uma de grande porte. É, eu acho que é, o máximo que puder postergar com segurança. Estamos falando em três dias, né? Ou então não frontal, né? Três dias, três dias, tá bom, fechou. Eu vou dizer o, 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 o que normalmente. É, seria minha conduta, né? E como mais ou menos é, né? É, a hemoglobina ela cai no primeiro dia, né? E ela vai caindo normalmente. Ela, ela, ela cai bastante em 24 horas, depois ela começa a cair menos no, no segundo dia, e normalmente ela estabiliza no terceiro dia. Eu digo terceiro dia porque normalmente no terceiro dia ela para de cair, né? Eu utilizaria esse marcador para começar uma anticoagulação. Eu só não sei se isso é seguro, né? Mas ela tá com filtro. Não é? e o filtro não foi removido ainda é? se puder esperar mais o risco é muito grande <laughs> vamos negociado. é bom que o paciente não existe a gente pode discutir você... aqui né? o você imagina hoje? também a situação que já existe um trombo lá você fez aí uma mexida ali você está fazendo é, situações mais trombogênicas ainda a chance é que esse trombo se expanda claro, ele vai parar no filtro mas para baixo ele vai trombosar mais ainda e o próprio filtro, eventualmente, pode ser até acometido. Então você quer manter o fluxo lá para cima aberto. Então eu concordo com vocês, mas eu não esperaria mais do que três dias. E mesmo assim, eu não começaria a plena a heparina, a full power ali, não. Calma, vai devagarzinho. Você pode, inclusive, se quiser, fazer uma heparinazinha de baixo, fazer molecular, metade da dose, vai vendo, está tudo bem. No dia seguinte vai chegando lá. É mais ou menos e isso. E Doppler todo dia. Não. Mas eu tô querendo saber se está crescendo o trombo ou não. Eu faria um doutorado depois não, da cirurgia. Não, não teria essa indicação. Não, mas não, não tô brincando, eu tô, eu tô achando. Não, porque, você, realmente, você se o precisa, crescendo... Não, você né? precisa anticoagular, porque você pretende tirar esse fio, você tem medo de síndrome pós-trombótica. Mas, exemplo, assim, é, são duas ser... coisas diferentes. Operaria doente, a gente começaria um anticoagulante profilático, com 12, 24 horas, é. e depois de três dias, o razoável seria a gente começar com a anticoagulação plena, e concordo plenamente com o Pantoja. Assim. Eu fiz começar 90 anos com trombose, tem um grau de função renal, não precisa começar uma anticoagulação plena mega full power. A gente pode aumentar um pouco a dose do da enoxaparina e ir acompanhando com a atividade anti-10A. É, mas, mas a gente evitar as complicações da síndrome pós-trombótica também é importante, né? Perna inchada, linfedema, edema contralateral, trombose de filtro de carro. E acho que depende também do que a gente consegue de mobilização no pós-operatório. Se ela, se ela no dia seguinte já começar a deambular, ficar em pé e tal, a gente fica mais tranquilo. Né? Acho que depende. Bom, sobrou menos tempo para a gente discutir o terceiro caso, então vamos em frente. É, caso 3, paciente feminina, 75 anos, artista plástica, um IMC baixo, 17,5, portadora de hipotiroidismo, rim único, pós um acidente ela vinha com Covid há seis dias, estava né? em casa. É... No meio desse Covid teve uma desúria, começou -se a ciprofluxacina por conta própria. E aí, por conta justamente dos sintomas de, de infecção urinária, levantou para urinar, caiu, fraturou o fêmur. Tá? Então, ela é interna a cooperativa, saturando 95% com oxigênio 2 litros por minuto a frequência de 80, a pressão boa, a febril, né? e as alterações mais relevantes aos exames complementares foram hematócrito 24,5, hemoglobina 8,3, é, isso é o basal dela, é a portadora de rim único, anemia crônica, leucócitos 15 mil, vem em D2 de cipro, macreatiniana de 1,1, de 1.800, tomografou o pulmão também quando chegou, vidro fosco, é menos de 25% de acometimento pulmonar pelo COVID. Com relação ao COVID, em uso de oxigênio, isso é, vai mudar a sua proposta, vai mudar a sua liberação para cirurgia? Os ortopedistas querem comentar ou posso passar? Uma fratura transtocanteriana, né? um, três, né? enfim. Eu acho que a indicação... Que eu faria, que o Jorge concorda, Marco, seria uma do lá. Jorge, algum comentário? Não, é basicamente o que ele falou. Perfeito. É, moderadores, vamos direcionar para os debatedores. Doutora Paula, está vendo esse caso da emergência aí chegando agora, quente. Aquilo que a gente passou por dois anos, Paulinha. Pois é. E aí? É. Bom. Assim, analisando a história e o contexto dela, é, é uma paciente, na verdade, com alto risco de sangramento. É uma paciente com IMC baixo, riúrico. É, já é uma anêmica, é, enfim, então ela, ela tem várias, várias comorbidades, a, a, além do, do COVID que ela apresenta. Né? Tem essa possível infecção que a gente teria obviamente que, que entender se também tem infecção urinária e associada foi, foi confirmado que foi confirmado ai coitado <laughs> é bom então assim é, é uma é uma doente que de fato acho que essa daí talvez a gente esperaria ela aí umas 24 48 horas para a gente tentar é, é, entender é, compensar ela aí ver se, se se ia trocar esse antibiótico ou não ela está em uso de oxigênio aqui então esse é, por enquanto saturação... o ponto é o oxigênio a segunda é... pergunta é justamente a questão da, da infecção se isso também interfere na sua decisão de, de, de liberar o risco ou postergar é, eu, eu acho que assim essa é uma doença que a gente vai em 24 horas aí que a gente vai entender e vai entender em, em colocá-la. Paulo, pergunta para você, tá? Vamos olhar essa doentinha chegando aí, você está olhando esse caso que parece um caso COVID, tem alteração de menos de 25% de acometimento, você não sabe o que está que acontecendo com esse pulmão, mas você sabe uma coisa: tem um dedímero de 1800, você não sabe a origem e desse dedímero, você é... tem que investigar. Você está com medo desse pulmão explodir depois de uma anestesia, né? E aí, como é que você gerencia esse quadro agora? É, é uma, é uma doença que assim, a gente vai ter que. que, que... Né, entender ela melhor, saber se essa, essa, essa saturação aí, o quanto que, na verdade, isso aí está comprometido. A gente sabe que tem 25% ali, teoricamente. A gente, a gente viu muito disso, 25%, e nada aconteceu com o com, com paciente. A gente olhou isso aí muito durante dois anos, aí, enfim, e nada, isso é muito importante. Mas tem um dedímero elevado, a gente não sabe se esse, esse dedímero, ele aumentou com risco, na verdade, pelo covid né? ou se ela já tinha já esse, esse era o basal dela aí. É, enfim, eu acho que era uma doente que eu esperaria aí 24 horas para gente, 24, 48 horas para a gente avaliar. É, a gente iria né, para essa infecção é, urinária, a gente ia coletar, na verdade, é, urinoculturas, hemoculturas. É, ela tem ali uma hemoglobina de 8,3%. E aí a gente não sabe também se ela está né, mais para ser. Enfim, acho que essa é uma doença que a gente tem que, que, que é, analisar ela e, e precisa de mais dados do que está aqui. Você tem razão. Uma coisa só para a gente pensar um pouquinho mais é o seguinte. Primeiro... Ela tem um COVID positivo há seis dias. Eu não sei como é que foi feito o exame. Eu queria saber a ciclagem disso. Então, ela chegando aqui no Copastar, faria um RT-PCR para ver qual é a ciclagem. O que significa isso? Tem muita carga viral ou tem pouca carga viral? Tem muita carga viral. Realmente, o um período um perigo é maior dessa paciente fazer uma reação anestésica mais grave, uma lesão pulmonar de injúria aguda. né? É, se tivesse os extremos, né, pode estar ou muito começando ou saindo. E aí, eu já teria um outro perfil. O dedímetro pode muito bem estar relacionado com o risco de uma doença mais grave, sendo primária só do COVID, como pode estar relacionada, na verdade, com outros fatores. Pode ser que essa mulher de 75 anos já tivesse uma trombose. E a gente está pescando isso por acaso. É né? a própria no fratura. Isso Então, a gente teria que fazer um inventário Trombótico dela também, ou seja, fazer um duplex em membros inferiores, um cardiograma, para dar uma geral, como você mesmo está falando, para a gente ter certeza que a gente tem um doente um pouco mais de controle. Uma outra coisa, se eu achasse que essa paciente está realmente no meio do ciclo, ou seja, uma carga viral grande, ver nela, se eu tivesse o Paxovia de outras medicações antivirais, entrava para poder tentar segurar para poder mandar ela para a cirurgia mais cedo. Porque Isso. ela ficar esperando o é. um período lá de 10 dias, etc., é, é trágico, né? Para uma situação como essa. Exatamente, concordo. Acho que em 24 horas aí a gente já teria essa, essa, essa avaliação primária dela aí, para que a gente pudesse então programar. O que, que você acha, Saulo? Eu concordo plenamente com vocês, eu só puxaria a discussão também da técnica anestésica que a gente faria no, no, no centro cirúrgico, né? Uhum. Exatamente. Talvez uma hack anestesia. Se a gente facilitar a questão e ela não tivesse Covid, foi só a questão urinária em D2 de ciclo com 15 mil deu Vocês segurariam o risco ou liberariam? Você, Você tem interna... procalcitonina? É, exatamente. <laughs> Sem procainicina. Assim, eu Internaria doente. Não, assim, é... Você precisa de um tempo para entender doente assim. Assim a gente a gente tem pelo menos 48 horas. Mas ali, o ortopedista tá tentando... quer operar logo. Essa coisa de um é... tempo para entender não, assim, não, é, não entra na nossa opinião, linguagem. Você tem 48 horas para você conseguir definir o que você vai fazer com o doente, né? Assim. E se você pega qualquer doente que tem alto risco. Nas 48 horas ela está com dor, né? É. Doutor, quando é que eu vou operar? Eu tô, Olha, né? O paciente está com dor. Uma fratura trânstocantera. 48 horas é. é uma tortura. Não, mas assim, é. você interna doente. Você otimiza ela do ponto de vista pré-operatório, assim, tem 8,3% de hemoglobina, está é, com 15 mil leucócitos. Vamos lá, então. Olha, é, crônica, é... Não, bom, só pegando o gancho peso, na, na hemoglobina que você 17. falou. Você tem, você tem vários fatores de risco que vão complicar o seu pós-operatório. Existe algum corte ideal de hemoglobina para você viabilizar essa cirurgia? Ou você individualiza sempre, ou você usa, não, se for menos de 9, eu não vou liberar, ou se for menos de oito, eu não vou liberar. Nesse caso, ela tem 8,3 e ela já está bem hidratada, não vai ter nenhuma alteração dilucional e já é o padrão basal dela. Você tem que individualizar o doente e a, e, e a doença, né? Assim, se você tem um doente. Dessa arterial coronariana, que vai fazer uma cirurgia de grande porte, que vai sangrar muito. É, não, não é o caso dela. Ela não é, ela, o ela não é, ela não é coronaropata e vai fazer Exato. um procedimento mesmo. No menos caso dela, não haveria gerenciado. problema dela operar com de hemoglobina. É, Zero é, problema. Até porque é crônico, né? Exatamente. Tem uma anime de crônica. Só queria fazer um comentário: de que um paciente idoso com o fêmur quebrado na cama, ele fica por conta de anti-inflamatório e opioide. E isso no doente idoso pode ser um complicador porque você não tem como mobilizar esse doente pega um doente de 90 anos com fêmur quebrado na cama você vai mobilizar para fazer higiene é muita dor então esse paciente vive por conta de, de, de medicações que devem ser evitadas ao máximo possível é, nessa faixa etária Afonso quer comentar é, é realmente Jorge tem toda a razão. O, essa paciente você pode tranquilamente fazer uma. Colocar um cateter em erro femoral, ela vai ter uma analgesia ótima, vai poder mobilizar sem problema nenhum. E, e resolve esse problema da dor sem necessidade do opioide, que é, que é muito importante. E, em princípio, talvez a, a uma RAC, anestesia nela, poderia cair bem. E essa hemoglobina, por si só, ela estando hemodinamicamente estável, hidratada direitinho, esbarrou ali, eu não ficaria com, com problema com essa hemoglobina, porque essa cirurgia é sangramento mínimo, é rápida, não, não vai interferir nessa hemoglobina aí. É diferente se fosse uma, uma artroplastia de quadril aí é outra conversa. Como nós estamos assim compartilhando experiências, né? a gente viu um caso muito semelhante no INTA, onde a gente tem menos recurso, e o que realmente falta para ter uma visão melhor é o segundo dia. Né? No segundo dia, como é que ficou o laboratório? Então, nessa situação, no caso é, semelhante, com relação ao COVID no segundo dia, ela se mantinha eupineica e com a mesma letragem de oxigênio. É, até um pouquinho menos sintomática, do ponto de vista de infecção urinária. Esse laboratório e o sintoma também é importante para saber que lado que ela está indo da infecção, se o cipro está adequado ou não, porque se no dia seguinte esse, esse leucostora para 30 mil e ela está com dor abdominal, aí você já desconfia que o cipro não está legal, aí você tem que subir o, ampliar o espectro. E, tradicionalmente, pelo menos na nossa instituição, a gente considera que, para liberar o risco, a paciente tem que estar tá otimizada do ponto de vista infeccioso, por 48 horas. Então, entrou o ciclo Nesse caso, tem 48 horas, ela está indo bem, dá para liberar. Ela não está indo bem, vai ter que subir o espectro e esperar 48 horas. Então, o que vai ajudar talvez seja realmente a pacocitonina, no laboratório do dia seguinte. É, e a gente conseguiu é, é, liberar ela em, em realmente 48 horas, porque ela evoluiu bem, tanto do ponto de vista respiratório, quanto do ponto de vista infeccioso. E a cirurgia correu sem intercorrências. Agora, com relação ao, ao corte de hemoglobina, isso, é, isso às vezes também é, é, é uma. A gente tem discussões calorosas aí com o pessoal da anestesia, porque às vezes a pessoa tem aqueles conceitos mais enraizados que vêm da época em que as cirurgias eram todas maiores e de um porte maior e mais agressivas, e, e tinham aquele conceito de hemoglobina de 10 e só libera se tiver acima de 10. E hoje a gente vê. Né? Na verdade, já tem um tempo, a gente vê a liberação com, com um corte bem menor. Uma revisão grande do Cochrane de 2015 comparou um corte mais restritivo de hemoglobina de 8 com um corte de 10 em paciente com média de 80 anos em pré-operatório de fratura de quadril, fratura de fêmur, e não houve diferença na mortalidade depois de 30 dias, e, e melhor ainda, não houve diferença na evolução, na reabilitação, no aspecto funcional com testes aplicados 60 dias depois da cirurgia. Então, a gente, às vezes, ainda tem alguns embates para poder liberar o risco com a hemoglobina é mais próxima de hoje. Mais comentários? É, esse, essa questão da hemoglobina, é claro, se o paciente tiver uma hemoglobina dessa, mas se encontrar desidratado, dinamicamente não bem, aí, com certeza, na hora que você. Hidrat, é hidratá-lo isso aí vai cair. Muitas vezes você vai precisar expandi-lo por causa da do bloqueio simpático de uma raque tal e aí começa a ficar perigoso. E também os coronariopatas, eles eles têm uma tolerância um pouco menor, né, com, com essa queda hemoglobina. Certo. E essa questão pulmonar não fica equacionada se fazendo a anestesia, quer dizer, enfim, ela ela continua relevante? O fato de fato, Covid. Se você mudar a estratégia, a anestésia, fizer uma hack não, não anula esse problema? Não? Ou mesmo assim. Não, a, a hack no caso, ela. <laughs> o objetivo é exatamente não, não passar perto desse pulmão, não. entendeu? Não. Então, a gente vai tocar sem, sem mexer lá para cima, porque você fazer uma geral, entubar essa paciência, o que uhum provavelmente ela não vai sair do tubo, vai ter que permanecer. Você tem toda a razão. Entretanto, a gente sabe que todas aquelas citocinas, tudo liberado em relação ao trauma e cirurgia, estão na circulação. E aquilo ali está agindo num pulmão que está com tendência a ficar molhado. Vamos chamar dessa maneira. Então, isso é sempre um risco. A gente, que infelizmente teve que ver muita cirurgia de urgência, a gente viu alguns casos bem difíceis. E a literatura está coalhada de momentos relacionados a isso. Por isso que toda cirurgia que é eletiva, você segura onda, né? Porque você vai liberar também fatores é, é, citocinas, etc., que vão permear esse paciente no teleoperatório imediato. Mas essa é uma cirurgia que você não pode evitar, né? Infelizmente, você não vai ficar segurando 10 dias de esse paciente aí, que vai morrer de outras complicações. E as condições vão piorar. Bom, você vai segurando, por isso que hoje em dia, antiviral, é, de várias espécies, tudo, você vai ter que jogar tudo à borda para tentar segurar a peteca. Bom, esse foi o último caso, fica a questão bônus só para a gente lembrar da, da osteoporose. Então, do ponto de vista farmacológico, como vocês atuam no pós-operatório visando reduzir o risco de novas fraturas? Quando a gente está diante de alguém com fratura por fragilidade, isso por si só já é um indicativo de tratamento de osteoporose. Então, a gente tem duas opções: ou trata ou encaminha. A gente pode até fazer uma, uma, uma enquete rápida aqui. Quem trata a osteoporose? Levanta a mão. Deixa eu só levantar uma não pergunta é aqui, certo. que você está levantando um negócio, eu queria até perguntar para os ortopedistas aqui. É, fatura de colo de fêmur, obviamente, é relacionada à osteoporose, a gente sabe disso, mas numericamente é muito maior o número de faturas em não osteoporose do que o osteoporose, pelo que eu estou entendendo. Número um. E número dois, aqui o mais importante também é como evitar queda, mais do que evitar a osteoporose. Porque a gente tem muito paciente Sim. idoso, né? Que, infelizmente, demonstra para a gente que não tem mais. Você sabe melhor do que eu, não tem mais uma marcha legal, não tem mais uma. Uma percepção legal, infelizmente a casa deles não é feita para isso, tem uma série de questões, usa aquele tapete escorrega e acaba se arrebentando. As ruas do Rio de Janeiro são perfeitamente pavimentadas, como nós sabemos também e tudo, né? Sim, não, a sua, a sua consideração é super pertinente, por isso que o próprio diagnóstico de instometro perdeu força, em termos absolutos, você tem muitos mais, muito mais pacientes com osteopenia do que com asporose. A população de osteopênico é muito maior, então você vai ver muito mais fratura em osteopênicos. Quer dizer, é por isso que hoje a gente não usa exclusivamente o critério densitométrico para tratar. Você tem que ter um paciente que está exposto, que anda, que cai. Você tem que ter um paciente que tem uma fratura por fragilidade. Aí, quer dizer, ele mesmo sendo osteopênico, eu vou tratar. Não vou precisar do, do T-Score. E você pode usar também scores específicos de risco de fratura. É isso que tem superado, vamos dizer assim, a densitometria. Então, o FRAX é amplamente conhecido, divulgado. E é um, um score que a gente descobre o risco estimado de uma fratura é, de grande porte ou menor nos próximos 10 anos. Então, mesmo com a você pode identificar que o risco é alto e você pode tratar. Mas então, eu estou entendendo que a maioria da, da, é, é, do, do nosso público aqui encaminha e, e alguns tratam, mas isso a gente não pode deixar de, de, de lembrar. Quer dizer, esse paciente tem um alto risco de fraturar de novo, então eu não estou apto. A manejar a auditorose, eu vou encaminhar para o colega. É, então, respondendo a você, Pantoja, o que eu faço, acho que o Jorge o Marco também, a gente não trata ó, farmacologicamente, a gente encaminha, eu, eu pelo menos encaminho. E o que a gente faz é orientar uma boa fisioterapia no pós-operatório, para evitar novas quedas, enfim, melhorar o tom muscular, o equilíbrio. E é, e é bom você preconizar isso no idoso também, antes dele cair né a, a, a casa segura. É, enfim, ter, ter lugar para se apoiar, pra, no caminho da cama para o banheiro. A gente sabe que 80% das quedas são em volta da cama, no caminho da cama para o banheiro. Física, né? Atividade física, né? Força, é fortalecimento muscular. A gente tem a osteopenia e tem também a sarcopenia, né? Então, eu passo para os moderadores para a gente encerrar o evento. Eu acho que o evento foi muito, foi muito ilustrativo, né, e instrutivo. Aprendi com a experiência de vários colegas aqui de ponta e eu espero que todos da plateia aqui que estamos assistindo também no webinar tenham aproveitado. Parabenizo é, doutora Verônica pela organização e também a apresentação do caso também é, o Buxman, que foi foi muito rico, né. Trouxe muitas coisas interessantes para a gente aqui, Verônica. Bom, é sempre um grande prazer estar aqui, né, na, na nossa casa e pantoja obrigado por sempre é, dar tanta importância e valor à ortopedia. É, a gente já superou em muito aquela fala, né, de que o ortopedista só é forte. <laughs> e a gente aqui as nossas discussões sempre trazem muita informação e muito conhecimento para todos. E o grupo é muito feliz de trabalhar aqui e sempre está Tendo essa troca com, com as outras especialidades. Eu queria agradecer a presença de todos, tanto aqui presencialmente, quanto é, online, e eu vou passar a palavra para o doutor Flávio Cury, que vai fazer o um encerramento. Obrigada. é muito bom, foi excelente, aprendemos muito, obrigado por você ter feito um, um, organizado um evento tão bom, muito obrigado. E convido a todos que, Estejam presentes no nosso próximo evento, que será dentro de 30 dias. Muito obrigado, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, pessoal.